E aí, motor, beleza? Isso, motorista! Corre mais que tá muito devagar! Vai devagar, meu. Tem criança no ônibus aqui. Tá, vai devagar, motor. Devagar aí, motorista. Pô, valeu aí, moça.
Devagar aí, motorista. Tá carregando sua mãe, não? Esse motorista é muito louco. Isso, motorista! Corre mais que tá muito devagar. Pra frente, motora. Tá carregando sua mãe, não? Ô, motorista, você não é um papaléguas, não, vai mais devagar aí. Ô! Ei, motorista, vai devagar, quero chegar no trabalho vivo. Que isso, piloto? É Fórmula 1? Motorista! Meu Deus, aqui, ó! E aí, motora, beleza?